Senhores participantes do diálogo da indústria de defesa Brasil-Estados Unidos da América, é uma enorme satisfação estar aqui para abrir a primeira edição do diálogo público-privado dos governos com as indústrias de defesa do Brasil e dos Estados Unidos. Para o Brasil, os Estados Unidos são um parceiro estratégico e tradicional, com o qual compartilhamos valores culturais fundamentais. Como nações amigas, precisamos caminhar juntos e usar essa sinergia para criar oportunidades em benefício dos nossos países e de nossas indústrias de defesa. Essa é uma oportunidade para aprofundar na parte tecnológica e científica em uma gama de áreas humanitárias. Realmente é começar a procurar coisas concretas. A gente pode falar teoricamente, mas o que é importante de hoje é que as diferentes partes que se precisam para concretar projetos binacionais estão sentados juntos para definir, e que não é hoje somente, que é um processo institucionalizado para durante o futuro. Eu acho, uma impressão que eu espero compartilhada pela senhora embaixadora, que há um grande espectro, eu diria, tanto no caso dos Estados Unidos e seu mercado, como no caso do Brasil, os nossos mercados, de troca, de cooperação, de possibilidades para ambas as indústrias. Eu acho que nós estamos iniciando aqui um diálogo extremamente profícuo que tende a dar muito bons resultados. Será assinada a carta de intenção que estabelece a regularidade dos encontros entre as indústrias de defesa dos nossos dois países.